Gente, é uma coisa de louco os meus stories das minhas pernas. Eu acho minhas pernas tão comuns, gente, e o povo fica doido com as minhas pernas. Ai, mas de vez em quando é bom a gente receber um elogio, né? Nossa, tô me achando tão bonitinha. Tô uma triste e bonita hoje, ó. Ah, a gente tem que se achar, se a gente não achar, quem que vai achar? Os homens. Olha só o tanto de amei, gente. E um monte de gente visualizando. Olha, gente, que lindo que ficou o meu tapete. Parece que saiu as manchas, né? Primeiro ficou com mancha de xixi do cachorro, né? E aí eu tirei com vinagre, com bicarbonato. Depois ficou umas manchas de novo, né? Do bicarbonato com vinagre. E aí lavei, como eu mostrei no vídeo para vocês, né? Aí com água e sabão em pó. E agora parece que ok, né? Pelo menos parece. Já secou. Né, Vegas? Olha que lindo, Vegas, o tapete. Pra você encher de pelo e sujar de novo. Né? Estou aqui, é de noite. Vou fazer aqui uma janta pra mim. Ó. Hoje é a vingança do alho. Domingo eu não tinha alho, não. Hoje é terça-feira, comprei. Não, quinta-feira, né? Nossa, tô doida no tempo, gente, que eu fico perdida. Perdida às vezes. E aqui agora, olha, tô dourando aqui o alho. Já passei aqui uma água aqui no arroz. Olha esse barulhinho, gente, que delícia. Adoro esse barulhinho. Parece barulhinho de chuva, né? Aqui eu dou uma fritadinha aqui agora. Deixa o like no vídeo. E aí mexo. E deixa aqui cozinhando no fogo baixo, viu, gente? Agora estou aqui, gente, lavando apenas uma loucinha aqui. Tem só um prato, gente. E aí eu já tinha ensaboado aqui esse copo aqui. E agora é esperar minha jantinha ficar pronta, gente. Ai, que tanto de louça, né? E toda vez que eu lavo louça, eu gosto de passar aqui o rodinho assim, ó. Que daí achou ótimo. Ai. Deixa o like neste vídeo. Aí eu coloco aqui essa tampinha. O arroz tá ali. Ali eu tô fazendo uma linguiça no fogo baixo, tô fazendo. Ó, já começou aqui a cozinhar. Eu deixo também no fogo baixo. E aqui, gente, eu deixei aqui o meu congeladorzinho aqui, ó. Já encheu de gelinho aqui de novo, ó. Descongelando. E aí ele já descongelou. Só que tirar aqui esses ovos aqui. Quando estragou isso aqui, ó, que isso aqui é arrumar, tá vendo? Não descongela mais sozinha, você tem que dar uma ajuda. Aí o gelo, já tirei aqui o gelo que caiu aqui, né? Aí aqui pega uma água, ó. Fica essa água aqui, tá vendo? Tem que tirar isso aqui, mas eu esqueço também. Ou às vezes eu deixo porque eu quero mesmo deixar. Aí eu tenho que tirar essa água daqui, ó. Tá vendo? Aí é um saco, gente. E aí é meio apertadinho aqui pra ficar saindo. Aí eu mesma. Esse aqui é gelo, né?
Vou tirando daqui, ó. Olha, uma pedrona de gelo. Eita! É gelo, viu, gente? Ai! Ui! Ó, bom pra gente fogosa igual eu mesmo, hein, gelo? Ai! Ai! E aí, vou pegar aqui um trenzinho pra me ajudar a tirar essa água, que tem que tirar assim desse jeito. A xicrinha aqui parece ser ótimo. Ainda é. Ixi, Maria. Toda vez eu esqueço de tirar. E toda vez eu me arrependo. Gente, aqui agora eu vou tirar com um pano a água daqui, ó. Quase. Aí eu vou molhando aqui, ó. Nossa, tá gelado. E aí eu vou beijando aqui. Ih, geladeirinha que deu trabalho. Mas também eu tive que descongelar ela, porque ela quase não tava fechando mais. Olha, gente, é 10h40 da noite. E olha que eu cheguei do serviço agorinha. Já fiz até bastante coisa que eu não sentei até agora, desde que eu cheguei do meu serviço. Mas aqui também eu já tirei a água tudo, tá vendo? Terminando aqui de tirar com um pano. Prontinho, pronto pra outra. Isso aqui é de colocar mussarela e presunto, que nunca tem, mas eu gosto de deixar aqui. É mania, gente. Prontinho. Ó. Pronta pra outra. Nossa, mas esse freezer aqui é gentil, né? Eu acho que eu vou abaixar aqui um pouco. Vou abaixar aqui. Deixar ali no médio, tá bom? E aqui ainda tem aqui linguiça ainda que eu comprei esses dias, que ainda vai dar pra amanhã. Vou colocar aqui nesse prato que eu lavei pra guardar ali, pra não sujar ali. Pronto. E esse pedacinho aqui quebrou aquele dia do vlog que eu tava mostrando pra vocês, né, gente? Deixa o like no vídeo. Olha aqui. Meu arrozinho. E aqui minha linguiça. Fritura tem que mostrar rápido, eu provei enjoado na internet. Meu Deus do céu, que calor aqui, gente do céu. Que raiva desse ventilador miserável. Nossa senhora, enfim. Olha, lá tá aberto, é porque lá tá fazendo a comida lá, ó, o arroz e a coisa. E aí fica nessa quentura aqui essa casa, porque essa casa aqui é de gesso, ó. Nossa, vou cozinhar aqui dentro. Culpa do seu ventilador. Pra que você faz isso? Que raiva, nossa. Preciso do ventilador. E a televisão também não tá pegando hoje não, ó. Eu não vou assistir a Jade sendo eliminada. Se Deus quiser, ela vai ser eliminada. Aqui, ó, já tá no sofá. No tapete. Você não mija no tapete não, hein? Porque senão o pago vai ficar louco aqui pra cima de você. Rapaz. Ó, que dó do tapete limpinho. Aquelas manchas saiu, né? Ainda bem, né? Essa mancha aqui não saiu, não, ó. Ih, vai sujar o tapete já, ó. Rapaz. Ai, tá pronto aqui, gente. Já desliguei, já. Isso, embaça, parabéns. Agora, vou jantar, gente. Servidos, e aqui tem minha linguiça. Não, a linguiça que eu comprei. Foi demais, eu não queria assim. Vou colocar aqui um pouquinho do caldinho de pimenta aqui. Tá bom. E é isso, gente, agora eu vou jantar. Deixem um like no vídeo, que é um pimentinho, viu? Claro, né, gente? Deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal.
Gosto de pegar aqui o alho, ó. Viu que tem um alho aqui que eu pus? Esse arroz é esse aqui que eu comprei, ó. Solito. E um restinho daquele outro que eu tinha. Dois copinhos, ó. Se rende pra mim, hein? Deixa o like no vídeo, gente. Vou jantar agora.